Salve, salve, galerinha BR, eu sou o Cascudo Pescador. Na videoaula de hoje vim trazer então aqui para vocês uma ferramenta que eu acabei comprando para o canal, para nós estarmos desenvolvendo os nossos vídeos, que é um amperímetro digital com alicate de teste, para estarmos testando a amperagem da rede alternada. É um amperímetro bacana, eu gostei dele. Bem bacana pelo preço que eu paguei nele. Até vou falar o preço que eu paguei aqui para vocês, que às vezes você está querendo comprar um amperímetro desse daqui ou parecido, e você já vai ter uma noção de quanto que você vai estar pagando numa ferramenta dessa. Eu paguei R$ 65. Eu falo o preço que eu pago porque o mais interessante é quando nós falamos quanto nós pagamos a ferramenta, para você já ter uma base e uma noção, você que não tem muito conhecimento de eletrônica. Não adianta nós falarmos tudo e às vezes uma coisa que é tão simples aí você não passa despercebido, você não tem conhecimento. Esse amperímetro acompanha uma bolsa para estarmos carregando nossa ferramenta. Como eu já falei para vocês, às vezes você não tem muito conhecimento e você vai lá comprar, às vezes a pessoa age de má fé com você e acaba metendo a faca, às vezes numa ferramenta aí que pode te custar barato. Contém um amperímetro digital, um par de ponteiras para prova, para teste, vermelha e preta, uma bolsa de transporte, uma bateria e um manual de instruções, ou a bula do nosso equipamento. Vou tirar ele aqui, já tirei na realidade. Eu gostei porque ele vem com uma bolsa para estarmos carregando ele, para não estarmos danificando também. Porque a ferramenta que você usa no dia a dia, você tem que ter cuidado e cuidar dela, o cuidado em cuidar dela para você ter uma ferramenta boa e usar sempre. Porque você pode pagar caro aí numa ferramenta e não ter um bom zelo, um bom cuidado e a ferramenta acaba danificando rapidamente. Então tá aqui o nosso aparelho, um amperímetro digital. Eu comprei ele dessa marca, deixa eu mostrar aqui para vocês, da Western. Quando eu olhei essa marca, eu já me lembrei da marca dos HDs, Western Digital, que pelo menos ao meu ver eu considero a melhor marca aí no mercado em HDs. Manualzinho do nosso amperímetro, algumas das funções. Ele já diz no manual também que é específico para técnicos, porque pode causar danos às pessoas, pode estar causando algum mal, pessoas que não sabem utilizar podem acabar se acidentando. Vamos deixar nossa bolsinha, que é muito bacana, bonitinha. Gostei muito dela. O nosso amperímetro, ele consiste então na escala de amperagem de 200 a 1000 volts, onde tem a letrinha A com o sinalzinho de tio de 200 a 1000 volts. Nós vamos medir a amperagem da rede elétrica alternada. Você tem que esperar ele zerar. Você vai colocar a ponteira de prova, o fio aqui no meio para teste. Eu já vou mostrar para vocês. Aqui você vai ter 750 volts. Medir a rede alternada, não é amperagem, mas aqui é a voltagem na rede alternada. No outro aqui vamos ter de 1 a 1000 volts, medir a rede contínua, onde tem o V com o sinalzinho de menos, rede contínua, polos contínuos. Aqui nós vamos ter a resistência, teste de continuidade. Vai soar o bip quando nós formos fazer o teste. Eu já vou mostrar para vocês. Quando o fusível, por exemplo, estiver bom, ele vai soar um bipzinho. As ponteiras de prova é o seguinte: a ponteira vermelha vai aqui onde tem o V e a ferradura, sinalzinho de ohms. E onde está escrito com aqui, vamos colocar a ponteira preta. Vamos lá, por exemplo, vamos testar o fusível aqui para ver se está passando. Ele deve soar um bip aqui.
E aqui em 20K, nesse ele já não vai soar o bip, o alarme. Vamos fazer o teste de energia contínua. Mudar para V com um tracinho. Ponteira preta, massa GND, e ponteira vermelha é o positivo. Espera sempre chegar no zero. Semperímetro aqui ele não está medindo corretamente. Pelo menos a escala de contínuo. Vamos medir agora a rede elétrica até 750 volts, que é muita coisa já. Teste então da rede alternada. Aqui você pode usar ambas as ponteiras. Cento e 12 volts, porque ele está conectado no break. Olha aí, ó. Vamos fazer uma modificação. Vou colocar ali na rede elétrica mesmo, fora do nobreak. Vamos lá então, agora tirei do nobreak e coloquei na rede elétrica direto. Então está marcando 118. 118 volts alternado. Agora vamos fazer o teste de alicate. Colocamos na escala aqui de 200 amperagem. E vamos fazer o teste agora. Vou tirar essas ponteiras aqui para facilitar. Vamos fazer o teste aqui e ver quanto de amperagem que o meu som está gastando. No volume, digamos, no volume 70 aqui, que eu vou deixar ele, não vou erguer no volume total. E vou deixar no mudo também para não termos problemas com direitos autorais, tranquilo? Para fazer o teste, você só vai utilizar um fio do alto-falante, só um fio. Qualquer teste tem rede elétrica, você só vai colocar um fio, não vai colocar nos dois. Apenas um fio aqui. E eu esqueci de falar sobre esse botãozinho. Quando você chegar lá na amperagem ou na voltagem, você só aperta ele, que ele vai travar aqui a voltagem ou a amperagem que você deseja. Vamos lá, vou liberar esse botão. Vou deixar na escala de 200 aqui. Na escala de 200, vou esperar zerar. Vou ligar a música, mas quando eu tocar a música vai ficar mudo, beleza? E eu vou erguendo gradativamente o volume da música. Aqui eu travei, deu 2.8 ampere, quase no maior pico, dá 2.9, no grave mais forte. E agora eu vou passar lá no teste de amperagem de uma bomba d'água para ver quantos amperes que uma bomba de poço, uma bomba d'água, ela gasta quando ela está funcionando. Esse aqui é o disjuntor da bomba do poço, aqui da chácara. Eu vou ligar aqui o meu amperímetro. Estou filmando com uma mão e com a outra segurando a escala de 200, que não, a rede não passa mais do que isso. Esperar zerar. Vou ligar a bomba aqui, vamos ver quantos amperes está gastando a bomba do poço. Vou travar. Então a bomba do poço está gastando 9.7 ampere. O chuveiro aí é o vilão. Ele no mais frio ele gasta isso, no segundo estágio ele gasta 12, 13 ampere e assim vai
Chega um momento, e depende do chuveiro aí, que ele gasta 30 amperes, então é uma coisa louco. Bomba de poço, bomba d'água. É, geralmente motores em geral, lavadora de alta pressão, eles têm um consumo muito elevado. E o cálculo é a amperagem com a voltagem que você utiliza, e você chega a quantos watts que de consumo que você tem no equipamento. E o chuveiro aí é o maior vilão da casa. Ele tá travado, solta o botão para destravar o nosso sistema aqui. Então esse botão aqui você trava e destrava. Deixa destravado aqui se você quiser fazer uma outra medição. Se você gostou do vídeo, então aí se inscreva no canal, ative a notificação para estar recebendo vídeos novos, compartilhe o vídeo para estar ajudando o canal a crescer e deixe aquele fantástico like. É só vir aqui e fazer o download do esquema eletrônico.